E aí, meu povo, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Estamos iniciando mais um vídeo aqui pro canal, tá? Sejam todos muito bem-vindos. É um prazer enorme ter vocês por aqui. Para quem ainda não me conhece, eu me chamo Val, né? Mais conhecida aí como a Sergipana com Orgulho, né? Em todas as redes sociais, tá bom? Aqui eu mostro um pouquinho do meu dia a dia, né? Da minha rotina, tá? E o vídeo de hoje vai ser um pouquinho diferente, né, é um pouquinho mais triste do que o normal. Infelizmente, essa semana, eu acho que a maioria das pessoas aqui já sabem, mas para quem não acompanha, né, não me acompanha no Instagram, não tem Instagram, essa semana, infelizmente, perdemos nossos dois cachorros, né, a Nina e o Bob, que sempre aparecem aqui nos vídeos, foram vítimas de envenenamento, né, então... Desde então, os nossos dias têm sido muito triste mesmo. A gente está realmente destruído, né, com tudo isso. E praticamente acabou a alegria daqui, a alegria daqui de casa, a alegria do curral, né, aquela animação, aquela motivação que a gente tinha de estar na lida todo dia e tal. Porque, querendo ou não... eles nos transmitiam, né, uma alegria ali com as brincadeiras, com aquela alegria quando via a gente chegar ou soltar eles para ir pro curral e tal. Mas, infelizmente, eles não estão mais aqui, né? Fizemos de tudo, tá? O possível e o impossível para salvar, mas não foi possível. E o que resta é seguir, né? Que a vida continua, deixar que a saudade tome conta, né, porque a gente não vai esquecer, nunca. Quem me acompanha já há mais tempo lá no Insta, sabe que eu já perdi um cachorro assim, há muito tempo atrás, né, há quase 3 anos, e desde então a gente nunca esqueceu ele, porém, adotamos a Nina, né, já tínhamos o Bob, e agora eles dois, então ficamos sem cachorro, mas a vida continua, né, e a gente tem que deixar... que a saudade, que os momentos bons, os momentos felizes que vivemos com ele, tome conta, né, dessa dor. Porque a gente não perdeu só dois cachorros. A gente perdeu dois membros da nossa família, né? Então agora só tá eu, o esposo e Faísca. E antes era nós cinco. Então a farra era grande, né? Era cachorro dentro de casa, era cachorro de fora, era aquela... Sabe, aquela maior alegria no curral. E a gente tem que seguir, né? Faz parte, infelizmente não tá no nosso querer. Hoje eu tenho a minha consciência tranquila, né? Meu marido também tem a consciência tranquila de que fizemos tudo no nosso alcance. Em momento algum, né, a gente omitiu algum socorro ou então destratou eles enquanto estavam sob nossos cuidados, né? Eu adotei a Nina tinha 1 mês de vida, né? O Bob, quando veio para aqui, já era um pouquinho mais grande, mas a Nina tinha 1 mesinho de vida, e desde então a gente deu todo o suporte, né? Carinho, amor, abrigo, comida, então, até dentro de casa ela dormia, então, era nossa alegria daqui real, real oficial, sabe, gente? Então, ao abrir a porta todas as manhãs, já não está sendo a mesma coisa, né? Porque a gente fica com aquela impressão que vai ver, que vai vir pular na porta. Ir pro curral muito menos, mas vamos continuar, né? Como eu falei pra vocês, o agro não para. A gente tem outros animais, a gente precisa cuidar também, né? Principalmente nossas mimosas. E vamos lidando. Aí, né? No momento eu não pretendo criar outro cachorro, a gente não está preparado ainda, nenhum vai substituir, né? Então a gente precisa deixar o tempo, sabe? Pra gente dar aquela esquecida em todo esse trauma, né? Só ficar com a saudade, pra poder aí sim adotar outro cachorro, poder amar aquele cachorro como ele, né? Escolher o nome pra ele, não ficar comparando ele com Nina ou com Bob. Porque vai fazer mal pra gente e vai fazer mal pra ele. Então tudo precisa de um tempo, né? Assim como eu precisei desse tempo pra ficar afastada de todas as redes sociais, de não postar nada, de chorar, de sofrer,
entendeu? De ficar só deitada a semana toda, de só levantar só pra fazer alguma comida pro marido e voltar, ficar deitada, abandonar tudo. Agora, a gente precisa também saber a hora exata de dizer chega e vamos persistir, né? Então, hoje, iremos iniciar a silagem, tá? Começou ontem à noite na roça do meu cunhado, termina agora pela manhã. Então, vamos iniciar a nossa. Eu vou mostrar pra vocês, tá? O passo a passo de como faz silagem, como que é que funciona o processo e tudo mais, tá bom? Porque é isso, né? A gente plantou e agora é hora de colher. E vocês sabem que a gente não colhe o grão, né? A gente só faz absolutamente só silagem para nossas mimosas. Então, vou mostrar pra vocês, tá? Então, ó, gente, espero que vocês gostem desse vídeo. Já peço pra vocês deixarem muito like, tá? Comenta bastante, tá certo? Indica pros amigos, compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho, tá bom? Porque agora, mais do que nunca, eu preciso de vocês. Eu preciso do apoio de vocês junto comigo, tá certo? Porque não está sendo fácil vir aqui e gravar tudo pra vocês novamente. Sem a presença deles aqui nos vídeos, tá certo? Então, eu agradeço demais, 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 demais a todos vocês que estão aqui, a todos vocês que me mandaram mensagem, que, sabe, de apoio, de carinho, me motivando a continuar, a não desistir, não ficar tão abalada, né? Porque isso, sim, faz mal pra gente, a gente fica muito triste e pode desencadear aí coisas mais graves no futuro, né? Então, agradeço demais a cada um de vocês. E dizer para vocês que consegui, né, a monetização do meu canal. Então, é graças a vocês que estão aqui comigo, tá? Então, mais uma vez, muito obrigada por tudo mesmo, de verdade. Então, temos motivos aí para comemorar, né? Porque consegui a monetização aqui do canal. Estamos quase com 3 mil inscritos. No Insta, estamos com quase 15... 45 mil seguidores, tá? Completamos agora, hoje, exatamente hoje, estamos com 44.700, tá? Então, muito obrigada e simbora para mais um vídeo. Então, meu povo, acabamos de chegar aqui, né? Em uma das roças que vai ser feita, ó, essa daqui tem aproximadamente mais de 7 tarefas, tá? Porque aqui a gente conhece como tarefas. E a plantação esse ano não tá como a do ano passado, né? Porque a do ano passado foi top, mas pelo menos vamos tirar alguma coisa, né? Também não fizemos a adubação correta, então teve muitos fatores, né, que interferiu. A chuva foi uma delas. Vou mostrar aqui pra vocês como é que tá o ponto do grão, tá? Pra poder fazer a silagem. Tá? Com uma mão aqui é difícil, mas eu vou tentar abrir aqui para mostrar para vocês, ó. Ela está verde por fora, né, a palha, porém o grão tá super duro, tá vendo? Ele não tá seco, totalmente seco, né, porque para estar totalmente seca a palha teria que estar seca, mas ele está muito duro, tá? Muito duro mesmo. Então ele tá com metade leite, né, que é molinho, e metade já massa, tá? Eu vou tentar quebrar aqui para mostrar melhor para vocês. É porque aqui com a mão só é meio complicadinho, mas eu vou tentar aqui. Ó, minha gente, como ela tá, tá? Tá assim. E vou mostrar agora o grão. Como é que tá o grão para vocês? Ó lá, vocês veem a marca direitinho, tá vendo? Uma parte tá bem branquinha e a outra já tá massa. Então, se você partir esse caroço no meio, vai estar um pouquinho mole e a outra vai estar massa dura já, tá? Então, assim é o ponto ideal. E assim também, ó, do jeito que tá aqui, é ótimo pra fazer cuscuz, tá? Aqui no próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês como que a gente faz cuscuz de milho verde, como a gente chama, né? Que é o milho praticamente quase seco, que a gente rala no ralo e faz o cuscuz. Agora vamos ali na outra roça, que fica aqui do lado, tá? Ó, o marido tá ali na frente. E é bem pertinho, fica acho que uns 100 metros de distância de uma para outra. Bem pertinho mesmo, acho que nem chega nem tudo isso. E ele tá cortando, né, alguns galhos, que aqui bem aqui passa um riacho, né? E aí ele tá cortando ali para os trator passar, entendeu? Porque senão, né, eles não vão conseguir passar devido ao carroção. Parar foi de boa, né? Mas para passar tem que, por conta do carroção, tem que dar uma paradazinha aí, porque aqui é uma matinha. Tá? E ó, os tratores já estão aqui
a todo vapor, meu povo. Já cheguei aqui na outra roça. Aqui eu tava na estante, aquela dali, tá? E essa daqui, minha gente, ainda não tá no ponto ideal, tá? 100%, porque o grão ainda tá um pouquinho mole. Mas a gente já vai aproveitar para moer logo tudo, né? Vai misturar as duas, já que é pra mesma silagem, pra aproveitar a disponibilidade do trator. Porque se deixar passar a oportunidade, depois a gente roda, tá? Atrás do trator e não encontra. Então, pra fazer a silagem é isso, ó. Tá vendo? Passa a forrageira, colhe todo o milho, vai moendo tudo, tá, meu povo? Absolutamente tudo. Ela passa, ó, rente ao chão, tá vendo? É mais ou menos um palmo pra cima, né, do chão. E aí moe tudo, tá? Grão, pé de milho, tudo, tudo, tudo. E aí se tiver capim, vai capim também no meio, entendeu? Então faz uma silagem muito rica, tá? Ó, aqui tá cheio de... daqueles carcará, tá vendo, ó? Cheio. Eles ficam pegando os bichinhos, né? E agora tá trabalhando... quatro tratores, tá? Ó, dois fica moendo, tá? E dois fica carregando os carroção já cheio, certo? Não dá pra gente saber quanto mais ou menos que a gente vai fazer em toneladas, porque os carroção, eles são de variados tamanhos, certo? Aí fica difícil, né? A gente precisar exatamente, porque a gente vai se perdendo na conta... de quantos carroção foi de tipo tantas toneladas. Então, ó, a forrageira passa, tá vendo lá, ó, na lateral. E aí moe, tritura todo o pé de milho. E, ó, o material triturado cai dentro do carroção. Então, tem carroção de 4 toneladas, tem carroção de 5 toneladas e meia. Então, a gente não tá contando por tonelada, a gente vai contar... por carroção, né? Porque não é para vender, é para o nosso consumo mesmo, né? Quer dizer, o consumo das nossas mimosas, né? Mas a gente não conta assim, tá certo? Então, ó, já vem esse praticamente cheio. Aí lá na frente o outro trator espera para já trocar e esses ficam moendo enquanto o outro leva lá pro curral. E é assim, ó, que faz a famosa silagem de milho. Então dá para se plantar sorgo também aí junto com o milho. E aí moe tudo, fica uma silagem bem rica, tá? E assim, minha gente, ó, assim seguimos o nosso dia aí, que vai ser puxado, viu? Então é isso, minha gente. A roça esse ano não foi, né, como previsto. Não foi como a do ano passado, né? Que a do ano passado da gente foi top, realmente. Mas é assim mesmo, né? Muitos fatores faz parte aí para uma plantação dar top. Então, esse ano as chuvas foram muito irregulares, entendeu? E a gente já plantou um pouco mais tarde, né? E por ela ser irregular, choveu muito, tipo uma semana, aí com 15 dias, foi 15 dias totalmente de sol. E a gente achava que não ia tirar absolutamente nada daqui. Nada mesmo, real. A gente veio na roça, ela tinha... mais ou menos uns 30 dias, né, de plantada. Bateu desespero, sabe? Porque realmente a roça estava péssima, feia, horrível. Mas a gente cuidou direitinho. E pelo menos vamos tirar aí a alimentação para o gado, né? Que é para que a gente planta, entendeu? A gente nunca planta para colher o grão. Então a gente só agradece a Deus, né? Às vezes a gente reclama, reclama, reclama. E a vida tá aí, né? A vida passa. Hoje a gente tá aqui, amanhã a gente não sabe se vai estar. Então, ano passado foi ano passado, esse ano é esse ano, e ano que vem será outro ano, né? Então a gente pede a Deus proteção, saúde para estar vivo, né? E estar com saúde daqui para lá, para ano que vem a gente aprender com esse ano, né? Os erros que foram cometidos esse ano, para ano que vem a gente fazer uma plantação melhor e tudo mais. Então é assim, basicamente é assim que faz a famosa silagem, que depois vocês veem. A gente tirando o ano todo, né, para dar para os nossos animais, tá? É basicamente dessa forma. O milho ainda tá grão meio leite, daquela roça primeiro lá que eu mostrei para vocês. Essa daqui tá um pouquinho mais mole, ainda não tá exatamente no ponto de fazer a silagem. Mas a gente não trabalha com o trator disponível na nossa hora, né?
eles vêm de acordo com a disponibilidade que o dono consegue. Então, a gente paga, né, a hora, tá? É por hora que eles trabalham. Então, a gente espera no dia que realmente eles podem vir. Então, a gente chama e o dia que os donos falam, ó, tal dia a gente vai, aí a gente tem que aproveitar. Então, como a do meu cunhado já estava no ponto, né, que foi, ela foi moída ontem à noite, a dali já está no ponto. Essa daqui foi plantada uma semana depois, né, da dali, tá? E aí, a dali já está no ponto. Então, já vamos ter que plantar, colher, né? Essa daqui, aproveitar que os tratores já estão aqui, para colher essa daqui também. Porque se eles forem para outras e outras e outras roças, é capaz de quando eles voltar para cá, essa daqui já ter passado do ponto. Então, como é a mesma, para a gente mesmo, a gente vai ser a mesma silagem, vamos misturar tudo e vai dar tudo certo no final. Então, é basicamente isso. Agora, eu vou lá pro curral. Eu vou mostrar pra vocês como que a gente armazena, tá? Como é que vai ser feito esse armazenamento da silagem. Cansei, meu povo. Eu já vim lá da outra roça, vim lá de cima do curral, passei lá na outra roça, vim nessa, já andei tudo aqui, mas o marido, então cansa, porque são terrenos distantes, né? Mas é assim. Então, gratidão a Deus. A gente achou que nem ia colher. Então, por mais fraca que deu, deu, né? Então, não podemos reclamar, porque chega de pessimismo, né? Então, vamos que vamos. Botar Deus na frente, o otimismo e simbora, que ele sabe de tudo, né? Então, agora eu vou lá pro curral e vou mostrar lá pra vocês como que é o processo lá, tá certo? Trazem o material totalmente triturado direto lá da roça. Aí vem sempre assim, ó, carroção cheio, tá? E aqui eles vão despejar, né? Que aqui é onde vai ser o silo, tá? Que é o lugar onde a gente vai armazenar essa silagem. O processo de despejar é bem simples, né? Eles abrem a tampa, tá vendo, ó, lá de trás, e aí puxa o trator e vai caindo, espalhando já, tá vendo, ó? Vocês percebem que ela é muito compacta, né? Porque é um material verde, ainda úmido. Então, ela já cai bem compacta. Então, é basicamente isso, ó. E assim, gente, vai repetir o processo. Enquanto tiver milho lá na roça, vai repetir esse processo aqui. Agora, eu vou mostrar mais de perto pra vocês, ó. Olha como fica triturada, minha gente. Fica super triturada. Então, aqui tem grão, tem capuco, tem palha, né? Tem a cana do milho. E assim, tem capim, entendeu? Vai tudo junto e misturado para fermentação. Para armazenar todo esse material, a gente faz o seguinte: a gente cava uma vala, tá? Essa daqui tem 23 metros de comprimento por 6 metros de largura. Aí a gente forra uma lona embaixo para esse material não ter contato com a terra. Vocês percebem que lá no fundo, ó,
Aquele silo ali é do ano passado, tá? De lá pra cá é o que está sendo feito agora. Então, essa metragem vai de acordo com a quantidade de silagem que você vai basear, produzir. Né? Aqui a gente está baseando aí uns 20 carroção, então é bem um espaço bem grande, tá vendo? E aí eles ficam arrumando, ó, porque depois o trator vai lá pilar, tá? Ele fica subindo e descendo para deixar bem compacto. Então ficou assim, ó, reutilizamos as lonas do ano passado, né? As que ficou em cima assim, ó, como esse daqui. Aí esse ano a gente já coloca no chão. E quando for para cobrir, a gente já coloca uma lona nova. E assim por diante, tá vendo? Vocês percebem que tem que cobrir depois. Esse aqui é o do cunhado, né? Do meu cunhado, que foi feito ontem à noite. Então, ele já tá coberto, né? E aí, agora é só cobrir com areia para deixar totalmente isolado, totalmente abafado. Aquele ali é o que meu cunhado deixou separado para já ir dando, né? Para as vacas. Porque quando está no processo de fermentação, o ideal é não dar, tá certo? Tem que dar quando está totalmente fermentado. E aí vai depender muito do jeito que você faz. Por exemplo, aqui, essa não está fermentada, tá? Então ela está verde, né? É a que fizemos hoje. E essa aqui é do ano passado. Olha a diferença de cores. Fermentou super bem, tá? Aí é assim que devemos dar para o animal. Aí depende muito, né? Tem uns que vai 2 meses, tem uns que vai 3, tem uns que quando é bem isolado, bem, sabe, bem fechado, bem lacrado mesmo, quando dá com 1 mês, já tá super, super fermentado. E ó, vem mais um trator ali, tá vendo? E aí, gente, vai repetir esse processo aí, ó. Ele despeja, vai pegar mais um cheiro lá, traz, despeja de novo. E assim, ó, eles sobem. E aí, vai despejar mais um carroção. Vocês percebem que isso aqui, ó, já é outro carroção diferente daquele outro que veio. Então a gente não tá somando por toneladas, porque tanta coisa pra fazer, a gente acaba se perdendo na contagem. Então a gente vai por carroção. Tá? E é bem compacto. Bem compacto mesmo, de verdade. É muito interessante, né? Porque assim, é uma coisa que você planta ali, tritura. Triturado. E quanto mais trituradinho, melhor é. Tá? Então as lâminas da forrageira tem que estar muito bem afiadas. Porque quanto mais a silagem fina, bem triturada, é que fica boa. Se ela ficar muito grossa, não fica legal para depois o animal comer, ela não fermentando direito. Então, essa daqui, graças a Deus, está ficando top, top de verdade. Aí agora, ó, o trator sobe e aí vai pilar. Aí ele dá quantas voltas ele quiser aí em cima, tá? Porque quanto mais compacta essa silagem ficar, melhor é para ela fermentar. Tá? Mais fermentada ela vai ficar, então vai ficar mais top, né? Então enquanto ele pila, aí eu vou em casa fazer o almoço, tá? Porque tem bastante gente para almoçar, então eu preciso fazer o almoço, fazer as marmitas e trazer para cá. Então eles vão continuar aí com esse processo, né? E eu vou lá fazer as marmitas. Aí vim em casa, né? Ó, fazer o almoço, já tá aqui, ó, e tudo nas marmitas, né? São 6. O marido já almoçou. E aqui tem as saladas separadas, né? Porque uns estão ali no curral e outros estão lá na roça. Então, já vai a salada separada. Então, ó, fiz arroz, macarrão, feijão, né? Farinha e uma costelinha frita aqui de porco. Pimenta, suco, laranja, saladinha aqui, ó, de couve, cenoura, tomate. Então, tá aí, né? Acho que dá pra matar a fome. E agora é só levar lá pra eles. Vamos lá.
depois do almoço a luta continua, né? Enquanto o marido já tá tirando o leite, eu já vim aqui, ó, já lavei tudo, tá? Ó, deixei tudo lavadinho, tá? Aqui tem água, tem detergente, tem puxa. Então já aproveitei e lavei tudo, porque eu só vou chegar em casa à noite para fazer mais marmita. Então já tô adiantando as coisas por aqui, porque quando chegar de noite, só botar a comida no fogo, né? Secar todas essas marmitas, que eu já deixei aqui para ir secando um pouquinho, mas se não secar totalmente, quando chegar lá eu seco. E aí, botar a comida novamente para trazer para cá de novo. Fim de tarde, né? 4:30 da tarde. E a luta continua, tá? Vocês percebem já a quantidade que tá? Então, a cada 2 carroções que eles trazem para cá, pila, tá? Quando eles espalham, aí os meninos vêm com os rastelos, né? Deixa bem retinho, tá? E eles sobem, ó. Vem e volta, vem e vai, vem e vai, vem e vai. Até deixar isso aqui bem compacto. Porque, como eu falei, quanto mais compacta, melhor ela fica, tá? E assim, meu povo, vai seguir o processo, viu? Vai entrar à noite e só Deus sabe a hora que vai terminar, viu? E nós vamos estar por aqui, né? Porque não é fácil não, viu, meu povo? É luta, minha gente, é luta. Quem pensa que o agro é fácil, não é fácil não, viu? Agora ele vai voltar pra lá, ó. Ele leva um vazio, tá vendo que aqui tá vazio. Quando chega lá, já tem provavelmente um cheio já, porque lá tem 2 moendo, né? E 2 carroção pra ficar revezando, entendeu? Aí ele vai e traz outro cheio. E é assim que tá ficando, ó. Retinho, direitinho. E aí depois, a gente tem que fazer esse processo aqui, ó. Tá vendo? Cobrir com outra lona, isolar totalmente, bem isoladinho, tá? E depois, ó, vim com a terra, né? Fazendo essa cobertura pra formar aí dentro um forro, tá? Pra isso conseguir fermentar totalmente. 6 horas da noite, em pleno sabadão, e como a gente tá, meu povo? Na lida, tá? Então agora eu vou pra casa fazer o café deles, né? Porque vai varar a madrugada, meu povo. Então eles precisam, né? E nós também estar bem alimentados. Aí já vim em casa, meu povo, ó. Fazer aqui, né? As marmitas deles comer agora de noite, ó. Cuscuz. Cuscuz bem gigante hoje, né? Aqui temos, ó, uma carninha de porco. Aqui um feijãozinho que eu acabei de cozinhar, né? Porque o meu dia já foi embora, ó. Tem até uns pedaços de carne aqui. Temperadinho. E, claro, muitos ovos caipira, né? Ó, que lindo. Olha a cor dessa gema aí, viu? Então, agora é só colocar ali nas marmitas. Aí, já organizei tudo direitinho aqui, tá? A marmita de cada um. Nessas marmitas tem cuscuz, feijão, ovo e carne frita. 2 garrafas de café. O marido já tá ali, ó, tomando o café dele. Eu vou tomar o meu, né, também, antes de ir pra lá. Aí, ó, acabamos de chegar aqui, são quase 8 horas da noite, e ó, a luta continua, viu? E sem prazo pra terminar. Então é assim, ó, agora ele tá pilando, né, já colocaram outros carroção, aí estão pilando com o carroção cheio, tá? Pra ficar mais pesado, pra ficar mais compacto ainda. E a lua... Olha que lua linda, minha gente. Tá, a noite tá claro igual dia. Sério mesmo. Olha. Muito perfeito, né? As coisas de Deus, minha gente, são muito perfeitas, viu? Acendemos aqui uma fogueira, minha gente, pra aquecer do frio, tá? Porque começou a chover. Então a gente se apadrinhou aqui, né? Na cocheia. E aí, uma fogueirinha aqui, né? Maurício já tá ali, ó, comendo a marmitinha dele. E o marido tá aqui descascando o milho pra gente assar um milhozinho e se aquecer, né? Porque a noite hoje vai ser comprida, meu povo. E o frio vai apertando, então tem que ter um fogo pra nos aquecer, né? Minha gente, já se passaram horas e horas e nós estamos como?
só o pó da rabiola, tá? Ó, e não para não, meu povo. Sobe e desce esse silo aí. Agora são 11 horas e 47 minutos. E a gente tá aqui, ó. Pensa no frio. Agora são exatamente 1 hora da manhã. E a garrafa de café já tá praticamente seca. Tem bem pouquinho café. Deixei aqui do lado do fogo pra manter o café assim, meu povo. Ó, e vai na tampa da garrafa mesmo, porque xícara já tá espalhada por tudo que é canto. Então é assim, ó. Deixei as minhas botas ali pra secar um pouquinho, porque tava molhada, né, da chuva. E esperar terminar. E agora sim, vamos pra casa, meu povo. 2 horas da manhã, tá? É luta ou não é? Vamos dormir 2 horinhas, porque 4 da manhã já estamos de pé novamente, tá? Então, vou finalizar esse vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Tá? Um forte abraço na família. E até o próximo vídeo, meu povo, porque agora eu vou descansar, viu?